Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Rafa Nunes e a gente tá aqui para um mega unboxing. Primeiramente, eu gostaria de agradecer a Erva Mate e Chás Barão, mano. Eles mandaram tudo isso aqui pra gente, assim, do fundo do coração, mano. Obrigado, mano. Eles tiveram todo um carinho e cuidado com a gente, sempre tiveram, né? E mano, sou do Sul, né, moleque? É só olhar pra ver que eu sou do Sul. Então já vai deixando o teu like, se inscreve no canal se tu ainda não for inscrito e segue, obviamente, a gente no Instagram. Arroba Rafa Nunes e Erva Mate Chás Barão aparecendo aqui magicamente também. Sem mais enrolação, galerinha, eu tenho que pegar a tesoura, pera aí. Tesourinha em mãos, já vamos abrir este kit. O de baixo eu deixei aberto já, mas eu esqueci o de cima. Então simplesmente tá muito bem embalado. Sim, ó, vou dizer para vocês, eles têm o site, vai estar na descrição também, o Instagram. Ah, vocês querem comprar erva mate? Agora também eles têm, além de erva mate, chá, aquela coisa delícia, as cuia. Gente, eles têm tererê, mano. Eu acho que eu já sei que eles me mandaram. Vamos lá abrir bonitamente a caixa aqui. Rafão tem uma dificuldade em abrir caixa, mano. Eu já peço desculpas aí. Pediu o editor, acelera essa parte. Então, galera, já abri a primeira caixinha, eu tirei a outra, botei ali atrás para ter espaço aqui, né? Vamos lá. Bonitamente, vamos abrir aqui e ver Medical. Vamos ver aqui, ó. Galera, inverno tá chegando, né? A gente, eu gosto, mano, eu adoro tomar chá. Não sei vocês, né? O chás do Barão de Cotegipe é uma delícia, mano. Olha isso, cara, me mandaram. Eu vou mostrar cada um que me mandaram aqui, ó. Chazinho misto de camomila, erva doce. Mano, esse aqui é muito. Assim, mas é muito bom, mano. Você tá maluco. Chá mate tostado com sabor frutas vermelhas. Gente do céu. Ele tem um dos meus favoritos. Chazinho de erva doce. Mano, Barão, muito obrigado. Isso aqui é bom também. Ó, chá misto. Pra vocês verem, ó. Maçã, abacaxi, cravo e canela. Uma delícia. Temos o chá preto, né? Chá preto Blend Premium. Você tá maluco? Gosto de coisas premium, hein? Esse aqui, mano, no trabalho eu tomo demais também, ó. É o chazinho misto pós-refeição. Um que é muito bom, literalmente laranja com sabor mel. Chá misto, né, gente? E temos a nossa querida chazinho de camomila, ó. Esse aqui é bom pra acalmar os ânimos. A gente ainda recebeu. Caraca, mano, muito bem embalado aqui, ó. É botar pra cá a caixa. E linda demais. Uma cuia personalizada, Barão de Cotegipe. Cara, que coisa linda. Deixa eu abrir aqui. Caracoles, mano. É a cuia gamer, velho. Cuia de tererê gamer, velho. Meu Deus. Gente, que coisa linda demais. Ó, a tampa em cima. Caraca, mano, verdinho. Pô, na moral, olha isso, mano. The power, the power. Caraca, isso aqui é o poder, mano. Achei linda demais, muito obrigado. Gente, eles me mandaram aqui 52 chá, mano. E olha a quantidade de plástico bolha, muito bem embalado. Mas enfim, essa é a primeira caixa, mano. Já recebi aqui, ó, 3, 4, 5, 6, 7. Mano, vão tomar chá todo dia, mano. Manda mais chá aí pra nós. Eu amo de hortelã de vocês, tá? Beijo. Pessoal, como eu já disse, já tinha aberto essa aqui, tá? Né, pra facilitar minha vida. Mas, mano, lembra que a gente recebeu a cuia aqui, né? Ó, cuiazinha verde, agradeço do fundo do meu coração. E agora a gente tem. Cara, casou muito, mano. Eles deram literalmente um kit. A gente ganhou aqui, ó, pra vocês verem. Tererê sem adição de açúcar, com menta e limão. Gente, eu vou ter que botar a caixa aqui e ficar meio de lado pra falar pra vocês. É muita coisa, mano. É muita coisa. Ganhamos aqui mais uma caixa. Tererê sem adição de açúcar, abacaxi e hortelã. Cara, tá aqui do ladinho, ó. Galera, a gente ainda ganhou mais uma lacradinha aqui, ó. Tererê, menta ice, sem adição de açúcar, Barão de Cotegipe. 3. Galera, eu vou tomar muito tererê. Vocês não estão entendendo, mano. Ganhamos mais um aqui, ó, sem adição de açúcar, Barão de Cotegipe natural. Caraca, moleque. Bom que a validade tá lá. Ah, essas caixinhas são muito bonitas, gente. Mais um, menta e boldo. Olha isso, mano. Fechadinho, lindo. Mano, esses produtos premium aqui, ó. Rafão adora. Ganhamos outro aqui, ó. Pacotinho de tererê sem adição de açúcar. Fresh, menta e limão. Pra fechar, esse aqui eu quero experimentar. Tererê Black Menta. Caraca, esse aqui parece ser muito bom, gente. Ou seja, a gente ganhou. Vamos tomar tererê até 2025, moleque. Obrigado de coração. Eu vou tirar umas fotinhos, vai estar no Instagram. Rafão, vou dizer pra você, nunca tomei tererê, mano. Eu sei, gente, que falou que é refrescante, é bom tu tomar geladinho. Rafa vai começar a tomar tererê, moleque. É assim, ó. Querendo ou não, a gente vai tomar tererê. E eu vou gravar um vídeo especial só tomando tererê, fazendo, ensinando. Ou melhor, aprendendo, né? Porque como é que a gente vai ensinar se a gente não sabe? Então, assim, ó. Imagina só aqui, ó, Barãozinho, ó. Tomando bonitamente. Inclusive, antes de chegar tudo isso, Rafão tinha comprado um aqui, ó. Uma cuia também da Barão.
Só que preta, mano. Agora eu tenho uma pra levar pro trabalho. Cara, eu vou fazer coleção, hein? Ô, se vocês tiverem várias cores, pelo amor de Deus. Rafão quer fazer coleção, deixar aqui no cenário. É linda demais, gente. Essa verde eu amei. Eu peguei uma pretinha básica. Mas, cara, linda demais, demais. Lembrando, se você quiser comprar, seja tererê, seja erva mate, o chá, vai estar tudo na descrição, o Instagram deles. Mais uma vez, obrigado do fundo do meu coração pelo carinho que vocês sempre têm comigo. E, enfim, mano, vai ter fotinho no Instagram, então, aparecendo basicamente o Instagram do Rafa e do Barão de Cotegipe aí, né? Gente, muito obrigado, deixa muito like, ativa a notificação, porque o Rafão vai tomar um baita tererê, vai passar provavelmente um perrengue pra aprender a fazer, mas a gente vai tomar e eu tenho certeza, mano, vou fazer um vídeo tomando todos esses aqui, hein? O que vocês acham? Gostaram? Deixa muito like, valeu, falou e fui!